Bom dia a todos. Quero aqui dar os parabéns ao Toninho, né, por estar aqui conduzindo a nossa casa, a nossa liderança, né, junto com os nossos parlamentares, que foi reeleito agora deputado federal, né, um amigo, um companheiro do partido, né, e que acreditou e confiou no próximo. Então quero agradecer você, Toninho. Espero que esses 4 anos e essa liderança nova agora aqui no partido, que a gente consiga muito, né, trazer muita coisa para o Brasil, né, e fazer um futuro melhor para todos. Beleza, agradeço a oportunidade que o PROS me deu. A gratidão é uma coisa importante na vida e nós somos muito gratos ao PROS porque nos recebeu no momento em que nós precisávamos do espaço e hoje, assumindo a liderança do partido, eu quero retribuir com o trabalho, com dedicação e colocando o PROS no lugar que ele sempre deveria estar e sempre esteve e vai crescer ainda mais, se Deus quiser. Agora com 3 senadores lá, né? quatro senadores, né? Temos 8 deputados federais, lá no Paraná, 3 deputados estaduais, o PROS do Paraná cresceu e espero poder trabalhar aqui na liderança para fazer com que o PROS se destaque nessa legislatura e o Brasil precisa do apoio dos deputados, do apoio dos partidos para sair dessa dificuldade econômica, dessa crise que nós entramos. Vamos trabalhar bastante, ajudar o governo a fazer aquilo que é necessário para gerar emprego, né, gerar renda para o povo brasileiro, que é isso que eles precisam.